decote céu, a minha camisa, o vestido teu, quando a noitinha nada apareceu. Muito envergonhado saímos dali, eu entrou no tu em biquíni, não tinha dinheiro, não, também não, viemos a pé, temos serão. E ela, coitadinha, muita frutinha, gritava assim: como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de me ir embora? Com as perninhas todas à mostra, os marmolinhos quase de fora. Ai, ai. Como é que eu hei de, como é que eu hei de, como é que eu hei de me ir embora? Com as perninhas todas à mostra, os marmolinhos quase de fora. Muito envergonhado. Mostra os mermelinhos quase de fora.